Vamos começar mais uma sabatina com os candidatos ao Senado da República. Dessa vez, o entrevistado é Lucélio Cartacho, do PT. Seja bem-vindo, candidato Lucélio Cartacho. Prazer tê-lo no Portal Correio. Eu que agradeço, Hermes, a todos que fazem parte do Portal Correio. A minha satisfação de estar aqui presente. Candidato, a primeira pergunta que já fiz a todos os outros candidatos que passaram pela sabatina é: por que se candidatar ao Senado Federal? Olha, na verdade, eu fui convidado pelo meu partido, em seguida fui convidado pela coligação A Força do Trabalho. Aceitei esse desafio de ser candidato a senador da República, porque eu entendo que a política paraibana também precisa de uma renovação. Então, quero ser um senador próximo das pessoas, quero ser um senador para fazer um mandato interativo, onde as pessoas possam participar efetivamente das decisões que possamos tomar em Brasília. Quero fazer com que o Senado aproxime-se mais da população paraibana. Sei que uma agenda de um senador é muito complexa em Brasília, mas que é fundamental que nós tenhamos sempre essa aproximação para poder estar assim com uma sintonia muito fina em relação ao que pensa a população da Paraíba. Então, eu acredito que esse momento da renovação é fundamental na Paraíba. Os nomes que estão colocados ali, todos já tiveram suas oportunidades. A gente não pode querer ser candidato a governador, a senador, a deputado, a vida inteira, uma coisa que parece que não se acaba nunca. Então, é importante a renovação na política. Nós estamos colocando o nosso nome dentro dessa perspectiva de utilizar a nossa juventude, a nossa força de trabalho, para fazer com que a Paraíba possa ter no Senado, que é um lugar estratégico para o crescimento, para o desenvolvimento da Paraíba, alguém com essa disposição de trabalhar muito, de honrar o voto do paraibano e que possa, somado ao governador Ricardo Coutinho, numa ação de Senado e do governo do Estado, fazer com que a Paraíba continue crescendo numa velocidade maior ainda, porque é importante que tenhamos em Brasília um senador antenado com as questões da Paraíba. Eu quero colocar meu nome nesse sentido, do eleitor saber que essa oportunidade que eu possa receber do eleitor, vou transformar numa realidade muito positiva para a Paraíba, porque o Senado, repito, é um lugar estratégico, é um lugar onde estão as emendas, onde estão os programas sociais, é o Senado onde tem a perspectiva da parceria público-privada. Então é importante que a Paraíba possa renovar os seus quadros políticos, a representação no Congresso, e é por isso que nós estamos nessa caminhada com a convicção de que o povo está entendendo esse novo momento da renovação política na Paraíba. Qual a sua proposta para o mandato interativo? Olha, na verdade, o mandato interativo surgiu exatamente da maneira com que a gente percebe que a população está cada dia mais exigente e mais disposta a tomar decisões em relação ao executivo, ao legislativo. Por quê? Porque nós já tínhamos uma experiência interessante. No governo do Estado, nós temos o orçamento democrático. No governo municipal, em João Pessoa, nós temos o orçamento participativo. Então, o cidadão vai lá e colabora com as decisões, diz aquilo que está realmente mais próximo que está, fazendo com que o seu bairro, por exemplo, precise. Então, essa interação com a população é fundamental. O que nós vimos no Senado é que muitas vezes o senador ganha uma eleição e fica lá em Brasília, 8 anos, isolado, tomando decisões por conta própria, muitas das vezes no máximo, ouvindo a sua assessoria. E nós entendemos que já durante esse processo eleitoral nós temos feito isso. Nós temos procurado as entidades representativas da sociedade, os conselhos, nós temos procurado os sindicatos, a população de um modo geral, para se colocar à disposição, dividir a responsabilidade do mandato de senador com a população. E hoje nós temos aqui as redes sociais, exatamente o que estamos fazendo hoje aqui, é prestando conta da nossa campanha, assim também eu quero fazer prestando conta do nosso mandato. A gente sabe que aquelas decisões que foram tomadas, que afetaram de forma significativa, que tiveram impacto na vida das pessoas, nós vamos sim ter mecanismo de participação popular, ou seja, ouvindo as pessoas, participando de forma presente no Estado, mas ouvindo através das redes sociais, porque cada dia que passa, o trabalhador, a trabalhadora brasileira, o estudante, o cidadão de uma forma geral, está tendo mais acesso às redes sociais, os idosos também. Então é importante que nós possamos ouvir a população da Paraíba, mesmo já tendo uma posição formada, mas que é importante ouvir para saber que aquilo que vamos decidir está em sintonia com o povo da Paraíba. Portanto, será um mandato interativo e um ponto fundamental que eu acho nesse mandato, que a gente vai ter a oportunidade também de prestar conta a todo cidadão paraibano do que é gasto com o nosso mandato. Centavo por centavo, nós vamos publicizar, porque entendemos que esse dinheiro vem do bolso do trabalhador. E é importante que, como senador, nós possamos prestar conta do nosso mandato, da nossa assessoria, para que nós possamos fazer um mandato realmente interativo e transparente. Candidato, o senhor é contra ou a favor de uma revisão dos programas de transferência de renda do governo federal?
Olha, nós temos um programa interessante, que é exatamente a questão do Bolsa Família, né? O Bolsa Família que veio para, vamos dizer assim, para 27 segundos. Fazer com que as pessoas tivessem, naquele momento que foi criado o Bolsa Família, a sua segurança alimentar, ou seja, receber o peixe, foi uma ação emergencial. No entanto, nós entendemos que chegou agora de fazer com que as pessoas possam se qualificar, possam ter treinamento, capacitação e que tenha financiamento do microcrédito, para que elas possam não depender definitivamente do Bolsa Família. Portanto, o Real em Dobro é um projeto interessante que vamos levar para Brasília em prol do povo paraibano. Ok, candidato, muito obrigado. Eu que agradeço mais uma vez, estamos à disposição. Bom, nós conversamos com o candidato Lucélio Cartacho, ele que é do Partido dos Trabalhadores, concorre à única vaga do Senado para Paraíba este ano.